em plena sexta-feira, fui tentar me distrair. Chegando na balada toda linda, eu te vi. Você no camarote, eu rodado em pedaço, sujando com jeitinho de invadir o seu espaço. Você fazer um lelê, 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 seja a você vai ver. Lelê, lelê, você jamais vai me esquecer. Gente, adorei João Neto e Frederico. Deixa eu dar um stop aqui em vocês. Olha, adorei a música. Muito obrigada. Vocês me musicaram a época que eu vivi aqui nos anos 80, aqui no Rio de Janeiro. E foi exatamente isso que aconteceu. Eu fui pra balada e me diverti muito. E dancei muito em todas as boates. Hipopótamos, Regines, Carinhoso, André Troia era a minha preferida. E dancei com Rolly Iglesias. Enfim, foi uma época que eu peguei uma parte dos Anos Dourados, uma parte da Jovem Guarda e uma parte da Bossa Nova. Então foi muito, muito legal. Foi show de bola mesmo. Inclusive, Sargent Pelle, né? Hoje eu vou dedicar esse programa a esse grande artista, né? Esse sambista Sargent Pelle.